Suleiman. Kutahia. Príncipe, ele trouxe uma carta do Lala Mustafa. Ai, Allah. Príncipe Bayezid, saudações. O príncipe Selim escreveu uma carta para o sultão, contando o que aconteceu entre vocês dois anteriormente. A sua intenção é cobertar os seus próprios erros e mostrar que o senhor foi o culpado. Graças a Allah, eu consegui evitar o envio da carta e a mandei para o senhor poder lê-la e avaliar. Além disso, o meu humilde conselho é que escreva ao príncipe Selim reclamando pelo que ele fez e exigindo uma explicação. Se ele fez isso, significa que... O que houve, príncipe? O Selim se comportou mal de novo, Atimaca. Isso está fora de controle. Em que está pensando? O Pedro conseguiu curar a Mihrimá. Está claro que é um especialista. Eu quero que ele examine a Sultana Ohen. Eu não o recomendo, Majestade. É apenas muita falação. A Sultana Mihrimá se recuperou sozinha. Os médicos disseram que as marcas em seu corpo foram devido à mudança de estações. Ele é um charlatão. A Mihrimá disse exatamente o contrário. Agora, Rustem, mande ele vir e dar a sua opinião sobre o rei. Não é possível, Majestade. A Sultana Mihrimá já o liberou. Agora ele está voltando para seu país de origem. Como isso aconteceu? Como o senhor sabe, a Sultana Mihrimá é muito piedosa. Pedro, fique aqui. Nós vamos partir logo. Eu pensei que partiremos à noite. Isso depende dos ventos, senhor. Prepare-se. Espero que a Mihrimá chegue antes de os ventos chegarem. O Pedro já saiu daqui da capital? O barco vai partir antes do amanhecer, Pachá. E o mensageiro vai confirmar quando ele for. Fale para o médico principal vir me ver. Então, se o corpo de uma pessoa está doente, sua alma também. Se essas almas sentem dor, o corpo também vai sentir. E essa é a sua condição, Sultana. Os seus sintomas tentam falar alguma coisa. Precisa prestar atenção. O que está procurando, Sultana? Sultana, as palavras do senhor não deviam mexer com a sua cabeça, ou tudo vai terminar em desastre. Preciso ver o senhor Pedro antes do barco zarpar. Pode entrar. Pacha Rustem me chamou? O que aconteceu com a Sultana? O sultão está muito preocupado. Eu não posso contar, Pachá. Eu já sabia que te mandaram manter o silêncio. Mas isso aqui é sobre a Sultana Ohen. E, portanto, é sobre o futuro do Império Otomano. Infelizmente, o sultão que mandou o Pachá Rustem. Eu não posso. Eu sinto muito. É óbvio que a condição de saúde da Sultana neste momento é muito grave. Se acontecesse alguma coisa... Que Allah não permita, o futuro da dinastia estaria muito afetado. E por esse motivo não tem outra opção além de se informar sobre isso. Você me entende?
O senhor não acha que é uma resposta dura demais? O Selim apenas entende essa língua. Príncipe, eu acho que não é o correto, mas... E o que espera de mim, Timaka? Eu deveria ser sacrificado pela minha consciência como meu irmão Mustafa? Que Alá não permita. Eu apenas queria avisá-lo. Se chegar à luta e precisar ser derramado o sangue de um irmão, não deve ser o seu. Pode ter certeza que eu ficarei do seu lado até o final. Pachá, precisa saber de uma coisa muito importante. Eu rezei muito, Sultana. Foi graças a Deus. Eu não sei como vim parar aqui. Veio, o resto são pequenos detalhes. Eu não ia entrar no barco. Como posso morar em uma cidade sem a senhora? Eu vou arranjar outro lugar no barco. Eu vou falar com o capitão para escondê-la. Pedro, eu vim para me despedir de você. Não. Você precisa ir comigo. Reúna sua coragem. Confie em mim. Está falando de um sonho. Isso é impossível. Então eu vou ficar. Eu vou me converter. Eu tenho certeza de que não está apaixonada pelo Pachá. Você curou a minha doença. E em troca eu devolvi a sua liberdade. O meu destino é o de uma sultana. Eu vou voltar ao meu palácio. E você vai voltar para sua terra e esquecer de mim. Adeus, Pedro. Não torne mais difícil. Me solte. Thank you.
Solte-o, não o machuque. Como você pôde fazer isso, Nirmã? Você arruinou minha reputação. Eu não fiz nada para arruinar a sua reputação. Esse assunto já está encerrado para sempre. O nome do senhor não será mais mencionado, pode ter certeza. Entre no barco. Vá para mares distantes, para onde pertence. Para os lugares mais remotos do mundo. Para os jardins paradisíacos do mundo. E leve um pedaço de mim com você. Talvez um pedaço da minha alma esteja viajando ao seu lado. Thank you.
Durante dias, conversamos entre nós sobre a doença que a sultana padece. Nós tentamos descobrir o que devemos fazer e o que caminhos tomar, Majestade. Primeiro, me conte qual é a condição atual da sultana, doutor. A sultana não está bem, Majestade. A condição é grave. Muitas pessoas não conseguiram se livrar dessa doença. E nós temos várias provas disso. Você está brincando? Ela não está abatida e já recuperou a sua força? E o furúnculo já desapareceu, não é mesmo? Não deixe isso enganá-lo, sultão. A doutora Alime preparou vários ungüentos. Conseguiu curar o furúnculo, mas ele vai aparecer de novo. E se não aparecer, ela estará recuperada? Que Alá queira que sim, Majestade. Se me permitir, eu tenho uma recomendação para fazer. Eu recomendo, Majestade, que a nossa sultana faça uma viagem para a cidade de Bursa por um tempo. Isso vai ajudar? Se Alá quiser, Majestade, tomara. Podem se retirar. Pode entrar. Pachá Rustem, a senhora Mendes veio aqui. Está esperando na porta. Pode entrar. O que houve, mãe? Por que está tão triste assim desse jeito? Não se preocupe comigo. Eu estou bem. Pode entrar. Sultana, a senhora Mendes está aqui. É a comerciante que você me falou? Que negócios tem aqui? Pachá. Senhora Mendes, seja bem-vinda. Obrigada, Pachá. Onde está a Sultana Mehrimah? Eu queria muito conhecê-la. Se ela quiser, sente-se. Para mostrar a minha gratidão pelo que vocês fizeram pelos meus correligionários, eu trouxe um presente. Sultana. E para quem é isso? É da senhora Mendes, para o Pachá Rustem. Para mim é um suborno. Sultana? Finalmente. Sem dúvida, pela descrição da sua beleza, a senhora deve ser a Sultana Mehrimah. Senhora Mendes? Queria muito te conhecer. É um prazer. Bem-vindo ao meu palácio. É uma honra. O seu palácio é tão bonito quanto a senhora. Sultana, se não tiver mais nada para falar, a senhora Mendes e eu temos coisas mais importantes para conversar. São questões do Império. Ótimo. Vou para o meu aposento. Senhora? Sultana. Você me fez sorrir, senhorita. Me peça o que quiser. Apenas quero o seu amor, príncipe. Só o seu amor.
Entra. Príncipe, eu pensei que gostaria de alguma diversão. Não, obrigado. Pode se retirar. Você disse que não era muito grave. Então fale por que ela continua tão mal, senhorita. Príncipe, a pequena sultana não está doente. Mas ela parou de comer e beber. Por isso ela está nessa condição. Ela colocou a Daphne no lugar da mãe dela. Não é da minha conta, mas pelo menos poderia melhorar se pudesse vê-la. Pachá, por favor, não pense que é atrevimento. Não importam as circunstâncias. Eu sempre falo o que eu penso. Mesmo sob um céu bem limpo, eu consigo sentir que uma tempestade se aproxima. Alguma coisa dentro de mim diz que o senhor não é nada disso que parece ser. É mesmo? Eu queria saber o que pareço ser. Dizem que é um homem que não sabe sorrir. Mas são muito injustos. Sim, parece muito sério. Mas eu sei que há um homem diferente dentro do senhor. Talvez eu seja o que aparento ser. No começo, eu pensei que não gostasse de mim ou que não gostasse da minha gente, os judeus. Mas agora, então, eu percebi que isso não é a verdade. A senhora está certa. Mas mudaram a minha opinião. Um bom grão-vizir não deve só seguir as ordens do sultão, mas também entendê-las. Eu não entendo o que quer dizer. O sultão tem um grande lugar em seu coração para os não-muçulmanos. Ele considera que cada um é uma flor. E entende que cada flor pode ser benéfica para o nosso império. Mesmo assim, é difícil governar tantas flores diferentes, assim como aos humanos. E o sultão gosta de desafios. E eu, a partir desse momento, vou escolher, assim como o sultão, aproveitar diferentes tipos de flor. Eu acho que é hora de partir. O tempo passou tão rápido em sua companhia. Guardas. Pachá. Senhora Mendes. Senhorita Tisse, informe a sultana Mirmá que eu vou voltar ao palácio. Pode entrar.
A senhora ainda está no palácio? Acabou de sair, sultana. Me desculpe, por favor. Mas ela estava muito perto do pachá. Rustem, está tentando me deixar com ciúmes dela, esse tolo. Pode se retirar. Você ouviu isso? Procure, deve ser uma pomba. Meu pai? Filha. Que bom é ver o senhor. Eu senti a sua falta. Nós podemos montar o cavalo juntos. A senhora Mendes ficou aqui até tarde. Que pena que pensa que pode me deixar triste assim. Eu garanto que não quero deixá-la triste. Minha irmã, eu não me encontro com a senhora Mendes para deixá-la triste. Pode entrar. Sultana, Pachá, o Sumbu chegou aqui. Ai, por Alá. Ele está com a minha mãe? Não, foi somente o Sumbu. Pode entrar. Pachá Rustem. A mais linda de todas as sultanas. Por que você parece tão mal? A sultana rei não sabe que eu vim para cá. Por favor, ela não pode saber. Eu fui expulso do palácio pela sultana, a sultana. Eu fiquei em uma hospedagem por um tempo, mas ali virou uma prisão. Que problema teve com minha mãe? Por que te expulsaria? É que a Sultana Ren está muito doente. E quando eu falei do assunto com o sultão, ela se irritou comigo. Eu juro que se descobrir que eu contei para a senhora, ela me expulsa da capital. O que minha mãe tem? Seria muito melhor se perguntasse para ela. Eu não deveria responder isso. Ai, Sumbu, que ela nos proteja. Não se preocupe, Sultana. A Sultana vai se recuperar, se ela quiser. Quem dera pudesse ficar ao seu lado. E isso vai acontecer. A minha mãe te adora. Ela o deixou ir, mas mesmo assim não a deixou sozinha. As minhas correntes não estão nas minhas mãos nem nos meus pés, sultana. Estão no meu coração. Eu estou conectada à sultana no meu coração. Atenção! O sultão Suleimão, magnífico! O
Rein. Sente-se. Ainda está doendo? É por causa do remédio. Porque senão... eu estaria bem. Suleiman, por favor, eu quero que o senhor peça para os médicos me deixarem em paz de uma vez. Não se atreva a se dar por vencida. Não funciona. Já sabe o que os médicos dizem. Tudo depende de Alá agora. Ao invés de procurar uma esperança inútil, eu quero passar esse último tempo em paz em seus braços. Nós vamos continuar com os tratamentos. Eu nunca me dei por vencido, Rein. Tem que continuar lutando. Você vai se levantar. Alá ouvirá nossas preces e não vai negar a sua piedade. Eu te proíbo de perder a fé. Se for o seu desejo, então assim vai ser. A minha tia Gracia Mendes tem muita sorte por estar sob a proteção do Sultão Suleiman, príncipe. Ela está muito grata. Ela até mandou presentes. Ótimo. Me deixe fazer uma pergunta, príncipe. Por que você está tão preocupado? Príncipe. Não se preocupe, Lala. O Esif é meu amigo. Isso chegou de Kutahia. O príncipe Bayezid mandou para o senhor. Eu vou deixar no aposento, se o senhor quiser. Não é necessário. E o que é? Eu não sei, príncipe. Eu também estou curioso. O que significa? Príncipe Selim, eu não posso mais chamá-lo de meu irmão. O que podemos fazer? Isso não tem mais volta. Você esqueceu seus próprios pecados e se atreveu a reclamar de mim para o sultão. Se continuar fazendo essas coisas pelas minhas costas, se comportando como uma mulher, vai gostar do meu presente. Se você não está feliz com as coisas que aconteceram e houver alguma partícula de masculinidade em você, no primeiro dia do próximo mês, irá para Simava com a sua espada e assim poderemos resolver essa questão como homens. Mas se você for fugir disso, fuja nesse vestido de mulher. Príncipe, a sua carta e o presente já devem ter chegado para o príncipe Selim. Como assim, Antimaca? O Selim vai vir me enfrentar? Eu acho que não. Ele não se atreveria. Provavelmente vai mandar o que o senhor mandou para o sultão. Mas eu não sei se isso será bom ou ruim para nós. Que aconteça o que tiver de acontecer. A minha mãe sempre ficará ao meu lado e eu estou tranquilo. Principalmente depois de ver o novo erro do Selim, Antimaca. Eu tenho muita certeza disso. Bem, mas eu quero que aconteça ao contrário, que o Selim venha me enfrentar. Para poder respeitá-lo de uma vez. Sem perder mais tempo, precisa mandar o cofre para o sultão.
Essa falta de respeito deveria ser castigada. Não vai mandá-lo para lugar nenhum. O Bayezid vai pagar pelo que fez com a vida. Porque eu vou enfrentá-lo. Impossível, príncipe. Eu não posso permitir. Isso não é o combinado. A nossa intenção era expor os erros do Bayezid. Não deveria se irritar assim. Eu sou um príncipe, Lala. Haja o que houver, não posso ignorar um insulto desses. Eu vou esperá-lo cortar minha cabeça? Seria mil vezes melhor viver assim. Comece os preparativos agora mesmo. Eu vou enfrentá-lo. O príncipe está convencido. O príncipe Selim não vai aceitar o seu convite. Ele não vai enfrentar o nosso príncipe. Se empurra um simples gato para um canto, ele vai virar um leão, Hussein. Se esse ódio continuar assim, vai crescer como uma avalanche e ninguém poderá detê-lo. Não se surpreenda se o príncipe Selim decidir enfrentá-lo. Então ele vai perder. E o que vai acontecer? Você acha que o sultão não vai fazer nada com o príncipe Bayezid? Quando isso tiver acontecido, ele não vai tocar no príncipe Bayezid. Antes disso, a sultana Uhren vai evitar. Quem abandonaria o único herdeiro ao trono? É verdade. Nesse caso, será melhor tomar precauções. Proteger o príncipe Bayezid é a nossa dívida eterna com o príncipe Mustafa. Vamos sacrificar as nossas vidas. Nós perdemos um guerreiro e não vamos perder outro. Então ficaremos de braços cruzados. Não há nada que possa fazer. Eu sou obrigado a falar a verdade, Majestade. Como sabe, a sultana agora tem mais um furúnculo em seu corpo. Infelizmente, isso é um sinal que os nossos tratamentos não funcionaram. Você disse que os mananciais de Bursa ajudariam. Nós precisamos tentar de tudo, com esperança. Sua ira não vai levá-la a lugar nenhum, Majestade. Principalmente nessa situação. Eu não aguento, Ferhat. Essa doença se trata de um inimigo muito malicioso e também poderoso. Enquanto os médicos perdem a esperança, ela apenas murcha. Minhas mãos estão atadas. É a vontade de Alá, Majestade. Quem foge do seu destino? Quem pode salvar a si mesmo? A única coisa que pode fazer é rezar. Rezar sem perder a esperança. Mas, Majestade, a sultana é quem precisa do senhor nesse momento. O senhor é o único remédio. O senhor e o seu amor por ela. Eu disse para Gulfem fazer os preparativos. Nós partiremos logo. Para onde vamos? Para a Bursa. Para a Bursa? Para os mananciais. O médico principal disse que vai te ajudar. E o ar é bom lá. Mas por acaso Bursa não é o centro da sua dor? O único que importa é sua saúde. Majestade, a sultana Mihrimah está aqui. Suleiman. Mande entrar. Majestade? Mihrimah. Mamãe, eu soube que não se sentia bem. Ai, Alá. O Pachá Rustem te contou? O Sumbu me visitou. A senhora expulsou ele. Estava preocupado. Mamãe, por que a senhora não me contou? Mihrimah, minha lua e meu sol. Como pode constatar, a sua mãe está bem? Claro que estou.
Você conhece o Sumbu. Não há ninguém mais exagerado que ele. Graças a Allah. Eu estava muito preocupada. Não sabia o que fazer. O que a senhora tem? É apenas o cansaço. Apareceram alguns furúnculos no meu corpo. É apenas isso. Eu vou para a bursa, para os mananciais. Se ela quiser, isso vai me curar. Você sabia que minha mãe estava doente, não é? Você não me contou nada. Você ficou tão ocupada com outros assuntos que não percebeu o que acontecia na sua frente. Eu não quero que faça mais isso. Precisa me contar tudo o que acontece com o sultão e minha mãe. Eu sou a sultana. Sim, você é uma sultana. Que deve me perguntar sobre a saúde e sobre o futuro dos seus irmãos. Você faz parte da dinastia, mas o seu verdadeiro poder vem de mim, Mihrimah. Não se esqueça. Há anos eu tenho esse cargo, não por ser seu marido. Olhe o que aconteceu com todos os parentes políticos que tentaram ser grão-vizir. Os seus finais foram óbvios. E olhe para mim. Assim vai entender a minha força e poder.